Galera, aqui quem fala é o Victor. No vídeo de hoje eu vou estar iniciando a oficina nova. No último vídeo eu fiz o início da DLC, eu comprei aqui a nossa oficina. Eles pediram pra gente fazer dois serviços pra eles pra poder estar iniciando a nossa oficina. Então vamos começar aqui pelo painel. Preparação, carro apreendido. Eu não sei onde tá, vamos descobrir. Remember, just a little friendly test. The station gonna be locked down tight. Let's see what you can do. Vata delegacia de Vespucci. Vamos lá. Já tô aqui com o MK2. Hey, y'all was the ones who picked me up from the casino, right? Help me with that borrowed car. Well, shit changed since then. I got used to all kind of things out here. I had my eyes open for all kind of shit. I got all kind of business coming my way. Los Santos, shit, full of opportunities for an outsider like me. Y'all people don't even trust your own. But everybody trust. Pessoal, eu vou estar aqui fazendo uma gracinha aqui, ó. Vamos lá. É, vou não guiado, né? Deixa eu enfrentar a polícia primeiro. Caraca, esse cara não morre, não. Tá bom, esse aqui vai morrer agora. Atomizador, cadê você? Aqui, ó. Ótimo, vamos embora daqui agora. Eu não morrendo é minha meta, vamos lá. Já comi meu lanche e vamos lá pro nosso local de fuga. Ó, o carro dela tem turbão, vamos lá. Despiste os policiais. Será que o Lester despista? Vamos lá. É, o Lester não vai ajudar a gente agora. Deixa eu ver se nossa habilidade do chefe vai ajudar. Não vai. Então, é, vamos escapar normalmente. Eu vou estar usando a velha tática do... Vamos lá, peraí. Deixa eu ver se eu lembro onde é. Vamos lá. Vamos descobrir. Você desce por aqui. Aí tem uma parede aqui, pessoal. Você só passa. Ai, meu Deus. Vamos lá. E espera um tempo aqui embaixo. Vamos esperar. O carrinho dela parece ser um Audi. É inspirado no Audi, né? Vocês podem ver aqui na frente que é como se fossem os quatro círculos da Audi, mas... eles mudam para não ter direitos autorais. É, não quero ninguém me alcançando aqui, não. Três estrelas não é tanta coisa. Aí pronto. Vamos voltar para trás. Despistamos a polícia. Leve o carro de Cessanta. Olha o nome dessa mulher. Nada a ver. Não é o carro! A mulher falando ali. Aquele cara que tá com ela de casal é um cara que aparece na missão do Caipirico quando você vai começar. Pra quem não lembra, ele tava careca naquela missão, mas agora ele tá com... como é que fala? Black Power. É isso. Ó, chegamos aqui na oficina. Baby, your car's here. Y'all did good. Come on up.
Got something for you. We got one more little thing to take care of, then we can get down to business, okay? We need to know for sure that you ain't a cop. You might have some friends down at the impound lot that you know. We gotta do what we gotta do to protect ourselves. Lucky for you, there's an easy way to prove it. You know what this is? Undercover or not, a cop can't do one of these. Hold up, motherfucker. Hold up, fiend. It's just sweetener. What you were gonna do. Okay, shit. I guess you could. But let's get down to business while we here. See, when I first came out here, I saw a town full of tight jean-wearing motherfuckers chasing each other with rockets, and I thought, y'all leaving money all on the motherfucking table for me to take? Well, that's exactly what the fuck I'm about to do. Take that shit. The two of us put our heads together and we came up with a plan. Banks, dealers, the government, we sticking up all of them. We put the jobs on the wall, you pick one, we hit it. With the right plan, the right car, and the right motherfucker behind the wheel, everything and anything's possible. Kenny's gonna be out finding new scores doing his thing. I'll be here fixing up the rides, working with y'all. We like fast cars and robbing motherfuckers. So we gonna get along just fine, okay? Come on, baby. Come on. Ah, we on, baby. In more ways than one. Don't forget to holler at me now. Okay. I'm ready when you are. I got your favorite tool walking with me at all times, baby. Pessoal, então, pelo que eu entendi aqui, a gente também vai ter maneiras de ganhar dinheiro com a nossa oficina. Vocês podem ver aqui, ó, serviço do... Deixa eu pôr em primeira pessoa para ajudar vocês. É serviço de ECUs, que é roubar motores, contrato do banco, ganho 170 mil. Eu não sei se isso aqui é solo ou em grupo. Eu sei que a minha oficina agora está completa. Eles construíram ela direito. Vamos dar uma olhada aqui nela, pessoal. Tem várias coisas aqui. Tem câmera de segurança. Ela vai ficar aqui, pelo jeito. Meu personagem levou uma concussão no pescoço, tá tudo cheio de sangue. Vamos dar uma olhada aqui dentro da oficina, pra ver como é que é. Ali tem um armário de roupas. Aqui vai estar de acordo com o que você comprou. A minha customização foi essa. Aqui vai ter nosso... Como é que fala? Nosso mecânico. Nosso segundo mecânico que também vai estar aqui. É uma senhorita. Aqui provavelmente vai ter um espaço para você colocar seus carros, bem grande, deve caber aqui uns 20 carros, provavelmente. Pessoal, então o vídeo, esse foi esse. Comecei aqui a nossa oficina, espero que vocês tenham gostado, deixa seu like, sua inscrição, qualquer conta do canal. Futuramente vou estar trazendo aqui esses serviços ali, tá? Pra vocês verem se dá dinheiro ou não. E até mais então, pessoal. Fique com Deus.